Tan, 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 tan. ¿Quién será que va a salir de aquí de dentro? ¿Quién será? Tudo bem? Sou a Rafaela, mãe da Isis. Oi, pessoal, tudo bem? Eu sou o Alexandre, o pai da Isis. O que nós vamos fazer hoje? Ir no shopping comprar brinquedos. E você sabe que brinquedo que você vai comprar hoje? Quero um patins. Não. Quer um patins? Eu sei. O quê? Não, é uma surpresa. Nós vamos lá, os amiguinhos vão ver em casa o que, que é, certo? Então vamos lá. Chegamos aqui no shopping, né? Chegamos. O que, que você está colocando aí, filha? Não, em cima. É a máscara? Já colocou. A gente tem que colocar a máscara por causa do distanciamento social. Vamos lá na loja? Vamos na loja, hein? Andando de frente aqui, ó. Olhando pra você. Pega, leva você. Vai. Isso aqui tem que apontar pra você, ó. Tem que ficar assim, ó. Você tá todo apertadinho. Ah? Pera, não quero segurar não, que é o pesado. Tá pesado? Tá. Então tá bom. Oi, tudo bem? Pode entregar esse papelzinho aí na volta que me devolve, tá bom? Tá bom. Oi, tudo bem? Olha, de Barry, isso aqui que faz música. Faz o quê? Xixi e cocô. Prol. O que é isso aí? Prol.
só, agora nós vamos pra casa. E quando chegar em casa, vamos abrir ela pra vocês, junto com vocês. Ai, olha, gente, qual será que vai vir? Qual será que vai vir? O que você tá fazendo aí? Dá uma dança? Como que é? Ei, vem, vamos, o tubarão vai te engolir. Pai! Oi! A cabeça do tubarão, pai! Maior que a cabeça da mamãe, né? A cabeça do tubarão. Pessoal, o papai da mamãe. É menor que a minha. Dá tchau pra Larissa. Tá linda! Tchau, Larissa. Obrigado, tá? Ó, nós já estamos saindo do shopping aqui, nós já estamos indo embora, né? Já compramos a boneca dela. Estamos indo embora. Agora tem um momento que ela gosta muito, que é quando eu corro atrás dela. Ah, vou te pegar. Volta aqui. Vou te pegar. Volta aqui que eu vou pegar você. Eu vou te pegar. Ficou preto. Então vamos abrir? Vamos. Qual será que vai vir, filha? Sei. Nossa. Eu não vou falar. Não vai dar o palpite? Não. Não vai dar falar. Nenhum palpite? Não vou falar. Ó, já peguei água. Se faltar água pra ela comer, só trocar, né? Ó, é de aventura da rosa. Deixa a mãe te ajudar. Ó, ela vem toda rosa. Não, eu esperei ela vem toda rosa. Qual será? Já tá careca. Ó. Eu vou pôr na água. Deixa a mãe agora, filho, pra não cair. Quem será que vai sair daqui de dentro? Quem será? Olha, eu já tô vendo. Quem será? Olha a cabeça dela. Oi? Oi. Quem será? Quem eu sou? Mas a minha mãe tá maluca. Vai! Quem será que vai sair daqui de dentro? Sei. Quem será? Ainda não saiu da tinta, pessoal. Não saiu. Quem será, filha? Sei, não vou falar. Não vai? Não vou. É a Barbie. Surpresa. Borboleta, Barbie gato, Barbie panda, Barbie o que ali? Ovelha e Barbie unicórnio. Tá olhando o rosto dela. Barbie unicórnio. Ela é rosa o cabelo dela. Vamos secar ela. Você, agora vamos abrir a surpresa.
Vai abrindo aí. Tá. Eu sou grande até aqui, ó. Ai, o cabelo dela é colorido. Que legal. Mas agora meu rosto é plástico. É, por causa do cabelo, pra não embaraçar. É. Nossa, que linda que ela é, filha. O outro, o outro. Não, esse daqui eu quero escolher. Veio essa aqui, pessoal. É. Ai, que linda a saia dela. Que linda, olha, pessoal. Olha a sainha dela, pessoal. Cheia de estrelinha com as cores do unicórnio. Qual é a sandália? Vê lá, qual que é a sandália dela? Será que é uma sandália aí? Será? Eu tô secando ela aqui, pessoal. É uma sandália! Eu tô certa! Olha! Uma sandália prata! Eu falei que é uma sandália! Pessoal. Já mostrei! Uma sandália! Já falta mais um! Falta mais um! Essa aqui é a roupa! Ai, gente! Tomara, né? Tomara que é a roupa! Uma esponjinha de coração! Vamos montar ela? Ela é um coração, pessoal. Monta ela, coloca a sainha. Não, primeiro a peru. Isso, a peru. Eita. Eita. Escapou e foi você, mãe. Puxa ele perto. Vai. Mas eu quero a rosa. Segura os cabelinhos. Aí. E encaixa. Encaixa. É a peruca! Calma aí, uma só. Eu só vejo uma sandália prata. Só que é cinza. É cinza, mas sandália azul. Ou é azul. Ó! Ó, pessoal, olha lá. Eu ia ver a sandália dela, assim que não. Que linda, Babi Unicórnio. Agora a saia. Saia. Eu não sabia que veio com uma esponja, mãe. Eu nunca vi. Veio com uma esponjinha. Olha! Olha! Veio umas mechas, né, filha? Ó, umas mechas. Uma mecha azul e uma mecha pink. Olha que linda. Vermelho. Vermelho? Tá vermelho? Agora o sapatinho. E cachorro aqui. Achei bem difícil, ó, consegui. Ih, saiu aqui na frente. A mãe, deixa eu ajudar. Ó. Aí. Já tá preparada pra um desfile. Desfile, eita. Não, deixa eu colocar. Ó, pessoal. Ó. Nossa, então veio a Barbie Unicórnio. Ó. Gostou, filha? Gostou, Isis? Deixa eu ver. Agora eu quero ver outro. Ah, é? Ganhamos um brinde na compra dessa boneca. Ah, ganhamos um brinde por mim, ó. Que será que é isso? Interessante. Interessante. Não. Ui, uma bola. Ah. Trick-up. Você gostou, Isis? Fiquei pé. Você gostou da Barbie Unicórnio? Sim, só que eu gostei mais da unicórnio. Do gatinho também. Cadê a do gatinho? Pega lá pro pessoal ver. Deixa eu mostrar a do gatinho, pessoal. Olha lá. Olha. Tá faltando um sapato. Ó. O cabelo dela é laranja, ó. E o dela é colorido. Ó, veio nas mechas. Vermelho. Ó, tô com um bosque. O cabelo
dá pra você fazer um penteado nela, sabia? É? Com rosa e com vermelho e com azul. Essa aqui, ó. Barbie. Gatinho. Gato. Gato. Que o maiôzinho dela tem um gatinho. Que maiô, mãe? E essa daqui tem um unicórnio. Mãe, que maiô? Isso. Oi, amiga. Vocês gostaram? Eu adorei te conhecer. Eu sou unicórnio. Oi, eu sou a gatinha. Tudo bem? Não é? Não. Ai, amiga. Oi, amiga. Ai, meu sapato. Ai, que sapato lindo. Nossa. Ai, meu, tá faltando um. Pessoal, esse foi mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Inscreva-se no canal e deixa seu like. Obrigada. Um beijo para todos vocês. Tchau, tchau. Tchau.